va muy rápido, ¿eh? Y vimos que ele é com missão para ser muito forte, não sei o que está o nosso camarada e amigo muito natural. O camarada ministro natural foi possibilitado muita saúde pelo lugar para ensinar nova dinâmica, empenho, dedicação, respeito, mas que deve cumprir com zero de dedicação pelo mando superior, respeito para com seus colegas, de qualquer base, um conhecedor das ciências policiais que me conhece bem, e também respeito para com a nossa sociedade.